Sega Mega Drive é, meus amigos, um ótimo console. Ainda tem quem diga que é inferior ao Super Nintendo ou outros da Nintendo. Esses aí são os imbecis que não sabem o que dizem. Mas enfim, a gente teve vários games, centenas de games na biblioteca dele. Alguns só saíram no Japão, outros só na Europa. E a maioria no mundo todo. Mas teve aqueles que foram cancelados e também que até saíram em apenas ROMs com demos, pré-alphas, alpha, tech demo, dessas coisas. E é esse vídeo que eu vou fazer agora, que apresentar alguns games que foram cancelados que mereciam ter saído pro console, né? Mas, porém, hoje em dia, né, atualmente, uns anos pra cá, a gente pode até usufruir desses games cancelados, seja por emuladores ou esses flashcards que dá a opção de a gente jogar toda a biblioteca do videogame nele e ainda de quebra jogar jogos que não foram lançados e que possuem as ROMs por aí. Com esses tipos de flashcards você pode jogar no próprio console. Na verdade, esse é uma compilação de um vídeo anterior meu que eu fiz em duas partes e vou reunir aqui os games, os melhores games que eu achei lá. Daí selecionei apenas os que eu achei principal mesmo e essencial que deviam ter sido lançados, mas por motivos maiores eles não viram a luz do dia. Segue aí. Em primeiro lugar temos esse tal de... Em 1994, Hardcore, um game desenvolvido pela DICE, ia ser lançado quando no último minuto foi cancelado, exatamente com 99% concluído. Hardcore foi cancelado pela sua distribuidora, a Psychnose. Foi assim, a gente tá pronto aí, ó, a disse, os caras lá disse, o jogo só falta 1%. A Psychnose disse, não, vamos cancelar, não vai ser lançado não, puta merda. Como dá pra ver aí no gameplay, viria a ser um puta run and gun, semelhante ao Contra Red Corps. E olha só os efeitos de explosão, os gráficos, eu achei muito foda. Camarada, esse aí merecia ser lançado no Mega Drive, com certeza. Não tendo nenhuma ROM desse demo do jogo, o único vídeo que consegui achar do jogo foi esse aí, ó, que tá rolando. Em uma demonstração para os próprios jogadores. Então, ele ficou esquecido, com certeza. Essa Psychnose, ela distribuiu muito jogo bom, mas ela podia ter distribuído esse aí pra gente, fãs do Mega Drive. Puta merda. O jogo praticamente tava pronto e foi cancelado. Pelo que dá pra ver aí, o game foi mostrado apenas ao público em um telão, demonstrando sua jogabilidade, sons e gráficos, desenvolvidos pela Digital Illusion, a DICE. Isso mesmo, a desenvolvedora da famosa franquia de FPS, o Battlefield. E pelo que podemos comparar, quando vi esse game só me veio logo a cabeça o Mega Turrican e Contra Hard Corps, outros grandes run and gun e clássicos do Mega Drive. Eu imagino que esse Hardcore viria a ser um dos títulos fodas e bem lembrados do console caso viesse a ver a luz do dia. Mas não deu, né? Culpa da Psychnose. Um clássico do Nintendo 8-bits pretendia dar suas caras no Mega Drive. Pelo visto não deu certo. Ninja Gaiden, reprogramado pela Sega em 1992, trazia um beat'em up no lugar do conhecido plataforma 2D. Também com a ROM disponível, caso vocês queiram dar uma jogada aí. Eu joguei e minha opinião é, se esse jogo viesse a ser lançado, é daqueles que só dava pra jogar uma vez, confesso. Mesmo não tendo jogado o clássico Gaiden do Nintendo 8-bits, confirmo que é muito melhor que essa versão cancelada do Mega Drive. Os designs dos levels, do level aí, o primeiro que joguei, me lembrou de longe o Street of Rage 1. Se liga aí. Se fosse pra jogar pra valer mesmo Ninja Gaiden, eu ia jogar a trilogia do Nintendo. Isso aí não me agradou não. É dos que podiam passar batido. Você vai ver claramente que é um porte da versão de arcade, com algumas mudanças para os 16 bits da Sega. Agora pergunto, por que não vingou, hein?
Felizmente, para os curiosos, essa versão beta do jogo possui uma ROM jogável. E também, se você procurar aí, vai achar até a fita para venda. Isso é comum, pois vários jogos que não foram lançados oficialmente vazaram e, nas mãos dos pirateiros certos, viraram um money. Se lembra também de uma tal da Sega Technical Institute, uma que desenvolveu um puta jogo chamado Complex Zone? Quem é fã aí do Mega se lembra com certeza. Alguns jogos do Sonic foram cancelados, vários jogos no Mega Drive, né? E pesquisando, achei um que nunca tinha visto. O Sonic the Hedgehog Cartoon para Mega Drive. Cancelado também. E nem sequer tem uma ROM para nós fãs do Mega dar uma testada. Assim como o Hardcore, ele não tem porra nenhuma. Só a única coisa que achei foi um vídeo demo de 93, postado pela Sega/16.com. Ele mostra aí a jogabilidade semelhante ao Comic Zones, e não apenas restrita ao plataforma 2D. Dá pra ver que você poderia andar pra cima e pra baixo, igual os Benterapes. Os gráficos são muito bonitos, semelhantes, igual ao Comic Zone, naquele tipo cartoon, né? O que faz sentido, pois o game ia ser baseado nos episódios de TV de desenho animado. E na HQ também de Sonic, né? Aquelas revistas em quadrinhos das antigas. Pois o game veio a ser cancelado. Foi apenas lançado esse único vídeo aí. Esse daí, com certeza eu queria jogar. Parecia bem promissor para um título do Sonic no Mega Drive. E na realidade, oficialmente, em 1993, a Sega lançou aquela bosta do Sonic Spinball. E no Mega CD, o Sonic CD. Ah, o Sonic CD. Esse sim é um lançamento mais que merecido. Já o Sonic Spinball, nem gosto de comentar. Mas é uma grande pena que não temos visto um game do Sonic com esse visual e jogabilidade totalmente diferente dos Sonic já conhecidos da época. Mas tem que levar em conta vários fatores que levam um game a não ser lançado. Um deles é que podia não agradar com essa nova mecânica, pois naquela época a Sega e Nintendo se importavam com seus consumidores. Hoje não. O negócio é totalmente diferente. O negócio é money. Mas se liga aí, nesse game o Sonic podia atacar os inimigos com os anéis, executar ataques especiais e vários outros novos movimentos. Isso tudo com gráfico no melhor estilo de desenho animado. Lembre-se que Comic Zone até hoje é único, mas o que seria desse Sonic Cartoon no Mega Drive? Imagine mesmo, porque ele só ficou na imaginação dos Mega Drive-ianos. O próximo jogo viria a ser parte dos inúmeros títulos de herói Marvel nos 16-bits, mas por motivo de transições das gerações ele foi cancelado. E apenas podemos desfrutar de um vídeo com gameplay. Não é o X-Men Clone Wars que tá rolando aí. Esse sim foi um lançamento oficial. Tô falando do X-Woman, The Sinister Virus. Um trocadilho com o gênero Man e Woman. Homem e mulher, né? Ele traria um game dos X-Men só com as mutantes do sexo feminino como protagonista. São elas Rock, a Vampira, Storm, a Tempestade e Jean Grey, uma das telespatas mais poderosas do universo Marvel. O não lançamento dele foi devido à geração 32-bits, e porque a Sega já estava focada muito no seu Sega Saturn, e no final lá de 1996, X-Woman não foi lançado para o Mega Drive. Essa foi a desculpa para o cancelamento. Até aí faz sentido, né? Não lançar jogos para uma plataforma que a maioria já não estava nem aí mais, deixando de jogar. Principalmente porque os novos consoles de 32-bits estavam bombando nessa época. Exemplo é o PlayStation 1, Nintendo 64 e o próprio Sega Saturn da Sega. Olha, pelo pouco que achei sobre esse jogo, segundo os desenvolvedores, ele seria lançado no finalzinho lá de 1996, tipo uma continuação do X-Men 2 Clone Wars, também do Mega Drive. Com uma jogabilidade semelhante ao Clone Wars e gráfico muito mais melhorados. Isso é notável no único vídeo mostrado aí. Triste, né? O cara ia dar pra jogar com as gostosas dos X-Men. E detalhe, Tempestade e Vampira só vieram mesmo ter destaque lá no X-Men vs Street Fight dos arcades. E Jean Grey? Nem sei se ela é jogável em outro jogo dos X-Men
anteriormente aos 16 bits. Enfim, será que foi a SEGA ou a Marvel que não deixou lançar o X-Woman? Será que foi machismo por ser um game apenas com protagonistas femininas? Ou por causa das transições de gerações mesmo e não ia vender? Eu não sei, só sei que fiquei na vontade muito de poder jogar esse título aí. Bem, finalizo por aqui esses títulos cancelados para o grandioso Mega Drive. Mesmo sendo uma recoletânea de uns vídeos anteriores que eu fiz, ficou bom, né? Eu achei. Então, se vocês tiverem interesse em ver, porque tem outros games que foram cancelados, vocês dão uma clicada aí no cartão ao lado e o que vai estar os vídeos no link. É uma pena ver que esses títulos aí pareciam ser bons, pelo menos esses que eu coloquei aqui no vídeo, e não foram lançados pro console, o nosso querido Mega Drive. E eu espero que vocês tenham gostado, né? Então nos vemos no próximo vídeo, valeu? Ah, e esquecendo, eu quero desejar também, já que hoje é dia 30, né, de dezembro de 2015, quero desejar aí a todos os inscritos fiéis mesmo, os caras que estão sempre aí dando a força, feliz ano novo aí, próspero ano novo, e que seja melhor do que esse 2015, porque não foi bom, viu? Vamos ver se em 2016 fica melhor, valeu? Feliz ano novo e até 2016. Tá longe que só, né?